Bom dia a todos, vão chegando aí, sejam bem-vindos. Bom dia, bom dia. Daqui a pouco nós começamos, daqui a E aí, pouco. Valsi? E aí, beleza? Daqui a Tudo bem, pouco. Valsi? Bem, bom dia a todos, bom dia, sejam bem-vindos. Ô, Valsi, deixa eu te perguntar. O Vinícius, ele não foi na sua aula hoje, né? Porque ele tinha esquecido. Tem como você, tipo, postar no Eclés, alguma coisa assim, para ele ver a aula de hoje? Certo, eu posto. Eu já tô até subindo elas. Eu estou terminando, né? Elas já estou subindo para o YouTube. Daqui a pouco eu mando o link para os grupos, né? E aí eles já podem vê-las. Tranquilo, tranquilo. Beleza? Obrigada. De boa. Oi, Valsi, tá me ouvindo direitinho? Só confirmando que eu Não tô tentando entendi, um negócio desculpa, aqui. fala aí. Tá me ouvindo direitinho, Valsi? Tô ouvindo agora? Tá estourando? Não, tá tranquilo, tá estourando não. Ah, tá, beleza. Obrigado. Só aguardar mais um minutinho, o povo chegando, e aí a gente começa. Dá os minutinhos de tolerância, né? Que é de lei, é de praxe. Três minutos. Falta mais um minutinho a gente começa a nossa revisão. Ô, Valsi, Oi? eu vou sair e entrar pelo telefone do Vinícius, tá? Por causa que a minha tia quer ligar pelo meu e eu não tô conseguindo atender, entendeu? Beleza, tranquilo. Pode ir, de boa. Não esquece de mandar o link para você mesmo, hein? Já foi. Bom, gente, sejam bem-vindos. Apenas mais um minutinho. Fala, meu querido. Começa. Todos vocês, bom dia, sejam bem-vindos. Espero que estejam estudando bastante nessa semana de prova. Hoje tem prova de quê? Hoje é de história, Muito, mas ainda estudando nem deu para pesado. fazer. Hã? Vocês não sabem de... Eu vou olhar aqui. Vocês não sabem de nada mesmo, hein? É de história, Valsa. Só história? Uma só? Ah, Nossa, vocês estão bem, hein, filhos? Que preguiça é essa? Uma provinha por história hoje. O pessoal do ensino médio tem história e filosofia.
Só na terça que vocês tiveram ciências e redação, duas. Mas, ah, não, tá com a vida fácil, velho. Vida muito tranquila. E a escola pediu para que nós não postássemos atividades nessa semana, então só tem a prova. Ô, tranquilo, hein? Graças a Deus, tô descansando essa semana. Estudando muito, pesado. Não, César, estudando que é para não ficar de recuperação. Mas isso é bom, porque já antes de eu começar, de eu compartilhar, já vamos começar. Antes de eu compartilhar a tela, já tem que lembrar. Eu falei na aula passada ontem, vou falar hoje de novo. As nossas aulas terminam na quarta-feira que vem, porque é véspera de feriado. Porque quinta e sexta é feriado de Corpus Christi e já vai emendar. Na outra semana também emenda quinta e sexta. Mas, nessa semana, quarta-feira, dia... Deixa eu só dizer a data exata, porque eu nunca sei. As aulas normais terminam nessa quarta-feira. Porque depois já começa a revisão para recuperação. E aí, quarta-feira, dia 10. Dia 10 acabam as aulas. Ô, Valsen. Se você não mandar todas as atividades até o dia 10, pode ser que a gente bloqueia porque tem que lançar nota. Quando lança nota, já não adianta mais você mandar, porque as notas já vão ser lançadas. Você dançou, negão. Então, manda logo. Fala, João. É, tipo, quando vocês começarem a passar negócio de revisão, é todo mundo obrigado a ficar assistindo essa aula? Pois é, João. Eles não falaram isso pra gente ainda. Porque o ano passado vocês ganharam uma semana de bônus, né? Sim, eu lembro. Eles ganharam a semana prêmio. Agora, não falaram nada ainda. Então, eu ainda não posso dar essa informação. Não sei. Eu só sei que nós temos aula até o dia 30. Isso eu sei. Agora, para quem for bom, para quem tiver notas muito boas, você vai ganhar o bônus? Eu não sei. Uma coisa que eu sei. A recuperação, ela é para todos. Não é obrigação para todos, mas ela é oferecida para todos. Ela é obrigação para o aluno que tirou abaixo de 6. Aí ele não pode escolher, tem que fazer. Agora, se você tirou acima de 6, se você quiser melhorar a sua nota, ela vai ficar aberta, vai ficar disponível para vocês. Então, ela é disponível para todos, obrigação para alguns, né? E aí, isso eu sei. Agora, se vocês vão poder não assistir aula, ou já desistir, ou já ficar de férias, isso eu não sei. Isso a escola vai decidir depois, beleza? Bom, vamos que vamos. Eu vou deixar todo mundo mudinho, caladinho agora. Eu vou para compartilhar a minha tela. E eu só vou deixar vocês falarem depois que eu terminar a explicação. Aí, lá mesmo na tela, eu abro para a gente fazer perguntas. Você levanta a mãozinha azulzinha aí de perguntar, né? O raise hand para pergunta, mas só depois. Então, vamos aos modal verbs. Vocês já sabem que isso aqui é a matéria que vai ficar na prova de vocês. É fácil, fácil. Ela é de graça. Mas, você tem que ter boa memória para saber, porque cada uma usa em cada lugar. Se eu pegar uma frase, por exemplo, assim, ó, eu ir à escola, eu posso usar ela em todas as situações. Ó, eu tenho que ir à escola, eu devo à escola, eu posso ir à escola, eu quero ir à escola, eu não tenho que ir à escola, eu devo, eu deveria. Então, eu posso usar todas elas numa frase só. Por isso que eu preciso de saber qual usar em cada qual. E aí, é claro que eu deixei já tudo prontinho para vocês. Ó, lembre-se disso. O must e o mustn't, ele é deve e não deve. O have to e o don't have to é tem que, não tem que. Então, lembrando, esses dois, eles vão te dar uma ordem ou uma sugestão. Eles vão sugerir alguma coisa, não, uma recomendação, que é melhor, mais forte. Eles vão recomendar alguma coisa ou vão te dar uma ordem mesmo, você tem que fazer e pronto. Então, esses dois. Os próximos, aí continuando. Should, shouldn't, a pessoa vai te dar um conselho. Você deveria ou não deveria fazer alguma coisa. Então, é conselho. Could, couldn't, você tem habilidade ou você tem permissão para fazer alguma coisa. Você sabia, não sabia. Podia, não podia. Então, está aqui. Ó. Isso te dá habilidade de fazer alguma coisa,
dava, né? Porque é passado. Dava habilidade ou permissão para fazer alguma coisa. E o presente é can, can't. Que você sabe, pode. Não sabe, não pode. A diferença dos dois é que um é passado, o outro é presente. Esse aqui também indica habilidade, permissão, no presente. Habilidade, permissão, no passado. De boa, assim. Continuando agora, deixa eu limpar, que eu fiz cagadinha. Olha só o que eu fiz para vocês aí, dizendo, ó. Dois que indicam obrigação. Must e have to. Mas não esperem a palavra obrigação na prova. Vai ter obligation. Não obrigação, obligation. Então, ó, a frase de exemplo e o must do your homework. Ou they have to work every day. Então, você deve estudar, eles têm que trabalhar, tá? Daqui a pouco eu deixo falarem, calma, calma. Outro, guarda perguntas, senão depois você perde, não lembra mais, mas guarda ela aí a pergunta. Suggestion, advice. Ou sugestão, ou conselho, que é o should, shouldn't, tá vendo? Suggestion, advice. Então, quando eu vou fazer uma sugestão para alguém, eu uso should ou shouldn't, beleza? Próximo, prohibition, algo que seja proibido. Mustn't, can't. Então, ou você não deve, não pode. You mustn't work, step on the grass, you can't drive. Você não sabe dirigir, você não deve pisar a grama. Próximo, ability, permission. Cuidado com o que falei. Ability, permission no passado, ability, permission no presente. We could travel by plane. Nós podíamos viajar de avião. She can play piano. Ela sabe tocar piano. Então, passado, presente. Absence of obligation, ou falta de obrigação, ou simplesmente option. Você escolhe, você opta. Don't have to. You don't have to work. Você não tem que trabalhar. Você não tem obrigação de trabalhar. Você opta se você vai ou não. Você que decide. Por isso que é option. Beleza? Mas como eu sou muito bonzinho, aí eu fiz esse aqui separadinho para vocês. E aí eu chamo a atenção especial para esse. Porque ele vai ajudar vocês muito mais. Com todos os nomes que vocês precisam lembrar. Ó, have to. They have to work every day. Isso aqui é uma order. Alguém está te dando uma ordem e pronto. Eles têm que trabalhar. Isso é uma ordem. Então lembre-se disso. Have to, order. Se você lembrar dessas palavrinhas na prova, você vai muito bem. Porque é o que indica, eu vou colocar isso aqui na prova. Order. Então, se você sabe que é order, a opção correta é a que tiver have to. Segundo, must. O must indica recommendation. Não é, não chega a ser uma ordem. É quase uma ordem. É uma recomendação. Então, ó, you must do your homework. Você deve fazer a sua tarefa. Olha a diferença. Você tem que fazer a tarefa. Você deve fazer a tarefa. Um dá a ordem e um recomenda. O would não está naquela lista, mas ele pode cair na prova. Porque ele é igual ao should. A diferença é que ele é o futuro do pretérito em português. Quem sabe o que é futuro do pretérito vai lembrar que é todo verbo que termina com ria. Faria, diria, beberia, comeria, trabalharia, estudaria, amaria, correria, dormiria. Isso é o futuro do pretérito. É uma recomendação que eu dou, mas eu uso outro verbo. Então, ó, she would go there. O verbo go é o verbo ir, logo virou ela iria lá. Então, na prova eu vou colocar futuro, porque não existe em português e inglês, né? Então, coloquei futuro do pretérito. Toda vez que aparecer futuro do pretérito lá, would, beleza? E aí o should, que é o conselho, tá aqui, ó. Advice,
suggestion. Toda vez que for advice ou suggestion, é o should. Então, lembre-se disso. Should, advice, suggestion. Beleza? Outro. Mustn't. O mustn't, ele indica que é proibido. Não deve. Mustn't, prohibition. Exatamente igual, o can't também indica prohibition. A única diferença dos dois é que o mustn't só indica proibido, só. Mas o can't também indica falta de habilidade, coisa que eu não sei fazer. I can't drive. Quer dizer que eu sou proibido de dirigir ou eu não sei dirigir, eu não tenho habilidade. Então, os dois indicam proibido. Apenas o can't indica falta de habilidade. Beleza? Continuando. O could, ele indica que eu tenho habilidade ou permissão para fazer alguma coisa, só que no passado. Então, eu tinha habilidade, eu tinha permissão. Could. We could travel by plane. Nós podíamos viajar de avião antes da pandemia. Agora é proibido, agora eu já não posso mais, eu não tenho mais essa permissão. Can. O can, como eu disse, ele é parecidíssimo com o could. A diferença é que é uma habilidade e uma permissão no presente. Habilidade e permissão no presente. Can. Ok? She can play piano. Ela sabe tocar piano, ela tem habilidade para tocar piano. Se eu colocasse essa frase no passado, she could play piano. Ela sabia tocar piano. Beleza? E o último, don't have to, que indica que você tem uma opção. Você pode escolher fazer ou não. You don't have to work. Você não tem que trabalhar. Você não é obrigado a trabalhar. Você tem a opção de ir ou não ir. Então, esse quadro aqui, eu não sei do jeito que você está aí, mas eu aconselho a você tirar um print dele para você estudar. Tira um print aí para você lembrar que cada palavrinha é o que indica. Have to é uma ordem. Must, recomendação. Would é o futuro do pretérito. Should, advice or suggestion. Must, or prohibition. Can't, prohibition. Could, ability, permission, past. Can, ability, permission, present. Don't have to, option. Se você fez isso, tirou esse print, saber desse quadro todinho aqui, você vai muito bem na prova, obrigado. Lembrando mais uma coisa, eu posso ter lá, por exemplo, ó, alguém pode me dar uma sugestão negativa, não tem problema, ó. Should vira shouldn't. Would vira wouldn't, porque todos eles, ó, have to, don't have to, must, mustn't, would, wouldn't, should, shouldn't, can, can't, todos eles têm positivo e negativo, beleza? Então, lembre-se disso. Peraí, deixa eu achar aqui, participantes, aqui. Agora sim, eu já vou começar a responder algumas perguntas. O Rafael levantou a mãozinha aqui, cadê? Rafa, fala comigo, Rafael. Rafa, perdi o Rafa. Aqui, Rafael, deixa eu desmutar. Pronto. Você tinha bloqueado você. Tá, vai ser só isso a prova? É só isso, o conteúdo da prova é só isso. Olha aqui de casa. Só isso. Bom. Gustavo Henrique, senhor, fale comigo. Então, Val, só queria fazer uma pergunta. Na prova, nas alternativas que você vai pôr, você, exemplo, você vai fazer a questão, vai elaborar a questão. Você vai colocar, tipo, they work, quer dizer, vai deixar day, aí um espacinho, work every day. Aí, no caso, na frente, você vai deixar o que é, né? O que é, o que significa, sim. E então, beleza. Vamos pegar, por exemplo, aqui. Gustavo, espacinho, study. Aí na frente eu coloco lá que eu estou te dando uma recomendação. Recommendation. Embaixo eu vou colocar must, would, could, should, can.
Se é recomendação, logo, must. Pronto, é isso aí. A prova é isso, velho. Só isso. Nossa, então é tranquilo mesmo. Eu tô falando, a prova de vocês do nono ano é de graça. De graça, como injeção na testa. Quem quiser perguntar agora, levante a mãozinha azulzinha aí para eu liberar para falar. Perguntar, pergunta agora. Essa é a tela da pergunta, porque essa é a boa. E aí, tomem cuidado, porque na prova tem lá, por exemplo, recommendation negative. Você já sabe que é o must. Ou advice negative. Você sabe que advice é should, logo é shouldn't. Então, presta atenção. De positivo, negativo, também é presente e passado. Rafa. Seu coisa não quer desmutar. Ô, microfone teimoso. Aí, foi. É que eu tava clicando do lado errado. Ô, cabeção. Vai, fala aí. Quando você ler a pergunta da prova, vai ter como você saber se vai ser negativo ou positivo? Tem. Já tá tudo lá escrito. Já tá tudo lá escrito. Por exemplo, se fosse essa... Deixa eu apontar ela aqui. Se fosse essa aqui do Ken. Ó. Gente, eu pego a canetinha e ela some. Um dia eu aponto isso aqui, um dia eu aprendo. Aqui do Ken. I can't drive. No lugar do Ken estaria um espaço em branco. Mas na frente estaria prohibition. Então você vai saber que é proibido, então vai ser o quente lá nas opções. Beleza? Tá tudo escrito, não pode ser nada de adivinhar, não. Tá de boa. Mais mãozinhas, mais perguntas, mais dúvidas. Porque estamos aí. Bom, se vocês levantarem a mãozinha, eu volto aqui. Se não, eu vou lá, vou só limpar isso aqui, porque tá uma tela feia, pronto. E aí eu vou no outro slide. Esse outro, eu aqui coloquei alguns exemplos. E aí, ó, a pergunta pode vir na prova desse jeito, ó. I go. Recommendation. E embaixo tem as quatro opções. Se eu estou recomendando, eu sei que deve ser must. Só pode ser must, porque só tem uma recommendation. Must. Acabou. É assim a prova de vocês. Outra. Olha essa aqui que você falou, Rafa. Ó. Present ability. Eu sei que a habilidade lá é o can e o could. Mas se é present, só pode ser o can. She can play table tennis. Aqui, a mesma coisa. Ó. Past ability. Se é passado e habilidade, logo, por obrigação, could. We could walk on the streets. Olha essa aqui, ó. Order. Se é uma order, have to. Só tem essa, não tem outra. Aqui o que eu falei, ó. Foot do pret. Ou futuro do pretérito. Foot do pret é would. Só tem ele. E acabou. Would. Ó. Prohibition. Olha essa. Eu tenho dois proibidos lá atrás. Se você lembrar, eu tenho dois. É claro que você vai ter apenas um para você escolher. Lá na opção não vai ter os dois. Então, pode ser can't ou mustn't. Claro que só vai ter um desses dois lá nas opções, não vai ter os dois. Por isso que não dá para confundir. Option. Don't have to. Ih, vai sobrepor, tudo bem. Ficou aqui, ó. Don't have to. Sobrepôs, mas é don't have to. Ok? Outro ali, o advice. Se é um advice, eu sei que é um conselho. Should. Tá vendo? É tudo tranquilo. Olha o próximo. Negativo, suggestion. Lembra que advice e suggestion é a mesma palavra. Só que eu coloquei duas diferentes. Tem que lembrar de todas. E, ó, negativo, então é shouldn't.
O should é o positivo, shouldn't o negativo. Tá vendo? Olha esse aqui, ó. Past negative ability. Uma habilidade negativa no passado. Logo, couldn't. Porque a habilidade do passado é couldn't. Ó, negativo futuro do pret. Se eu sei que futuro do pretérito é would, o negativo do would é... Opa, foi um i a mais aqui, deixa eu só tirar. Wouldn't. Tá vendo? Ó, would, wouldn't. E uma recomendação negativa. A recomendação é must. Logo, a recomendação negativa... Mustn't. Olha aí, a prova de vocês é basicamente isso aqui. Em vez de vocês escrever, teria embaixo a opção para você escolher. Tá de graça essa prova, tá? Ó, se não tirarem 10, é porque estão com preguiça mesmo. Beleza? E além de tudo isso, além de toda essa facilidade, o Valsi ainda fez o vídeo que vocês já sabem. Tá lá no canal o vídeo com essa explicação. Tá aqui, ó. Eu aconselho a você ver a aula, ver essa explicação com esse slide último aqui. Mas se você estiver com pressa, o vídeo no canal tem 5 minutinhos. É rapidão. Ele vai lá e papá, põe show de bola. Então, vai lá no canal. Eu espero que vocês estejam inscritos, por favor, né? Para me dar pessoas inscritas. Então, vai lá e se inscreva no canal. Ativem o sininho. Dê o like. Compartilhe. Para a gente ter mais aí os inscritos, beleza? Eu agora vou abrir aqui a participantes. Abri o microfone de vocês. Vocês podem fazer perguntas agora. Vocês são livres para perguntar. Vocês mesmo podem abrir o microfone. Perguntem agora quem quiser. E aí, se não quiserem também, eu vou passar as últimas recomendações, porque eu não vou ficar aqui enrolando, gastando vocês só para passar tempo. A coisa comigo é diferente, meu filho. Beleza, beleza? Bom, relembrando. Coisa importante enquanto vocês não perguntam. Ontem eu estava revisando o meu SAD e eu vi que tem um monte de gente que me deve atividade ainda. Me deve atividade do mês 5. Me deve atividade do mês 4. Presta atenção nisso. A prova de vocês, ela é baseada em 3 notas. Nota de P1, nota de P2 e nota de atividades. Então, por favor, façam as atividades. Fala, Rafa. Quem é que está devendo tarefa? Ah, não, não sei. Volta lá. Não posso falar aqui, não. Não sei de nada, não. Mas tem um monte de devendo tarefa. Um monte, velho. Faz o seguinte. Agora o SAD é por data, então fica bem mais fácil. Eu só posto na segunda e na terça. Então você vai lá na semaninha. Segunda, vê o de inglês. Terça, vê de espanhol. Não tem, pula para a semana seguinte ou semana anterior. Segunda e terça, segunda e terça. Aí você vê se você fez, se você postou e tudo. Mas eu não posso expor aqui, porque tem um monte de gente que deve tarefa. E é muito também, eu não posso ficar falando também, né? Vocês vão lá no SAD e façam, por favor. Ó, só lembrando a vocês de datas. Semana que vem, na quarta-feira, dia 10. Na quarta-feira, dia 10, acabam as provas. Aí, quinta feriadão, sexta feriadão. Depois nós vamos começar a semana de recuperação. Até o dia 10, nós vamos lançar nota. Se vocês não fizerem, aí nós lançamos nota e acabou, velho. Aí vocês não têm mais chance. Então, lança até o dia 10. Correndo, correndo, correndo. Júlia, fala comigo. Valsi, tem uma tarefa que eu vi aqui e que ela é do dia 25/3. Certo. Tá aqui no Eclés como... que eu não entreguei, só que eu entreguei só que pelo e-mail, porque meu Eclés estava dando problema. Ah, não, não. Então... Se foi por e-mail, de boa. Eu vou... Aqui a gente corrige o e-mail e corrige o Eclés. Pode ficar tranquila. Se você mandou por e-mail, tá segura. Tá na paz. Tá bom. Beleza? Gustavão, fala comigo.
Valso, nessa semana que vai estar revisando o conteúdo de recuperação, vocês, professores, vão estar passando tarefa ou não? Gustavo, essa opção ou essa informação eu não tenho. A escola não nos passou ainda. E eu também nem posso dizer que vocês que estão com nota alta, com todas as notas, estão dispensados. Isso eu não sei. A informação que eu sei é que nós temos aula até o dia 31. Isso eu sei. E eu sei que começam as recuperações depois, no dia 15, já começa a aula de recuperação. Então, isso eu tenho certeza. Agora, se tem tarefa ou não, se passa atividade ou não, não sei. Na minha opinião pessoal, eu acho muito difícil, porque nós já vamos ter lançado as notas para fechar, para saber quem ficou de recuperação ou não. Se já lançou a nota, não tem mais jeito. Então, eu acho que não. Vão não precisar lançar, não vão precisar atividades. Mas eu não sei. Isso é a escola que decide. Isso vem de cima. Então, a Kailene, a Rízia, a Magali lá vão decidir, vão passar para a gente. Nós vamos ver isso ainda, beleza? Mas o que eu sei, faz atividade, gente, rapidinho. Até o dia 10, faz tudo que está devendo. Manda atrasado, porque atrasado vale nota. O que não vale é não mandar. E se não mandou, dançou. Beleza? Eu espero as suas atividades essa semana aí. Beleza, beleza? Deixa eu descompartilhar minha tela. Quem fez no chat aqui, alguém perguntou alguma coisa? O Val está famosinho no YouTube. Obrigado, Cauã. Ó, o recado é... Acessa lá o meu canal. Se inscreve. Compartilha. Dê o like. Ativa o sininho. Compartilha com os amigos para eu ficar famosinho. Beleza? Meninos, se não tiverem mais nenhuma pergunta, vocês já estão dispensados, já podem sair se quiser. Se você tiver pergunta, eu vou continuar aqui tirando dúvidas. Se não, eu desejo a vocês bom dia, boa prova, boa sorte, bons estudos. Beijo, beijo, tchau para todos. Aaron Vizelli é irmão do João Pedro? Ou é pai do João Pedro? Bom, não havendo mais dúvida, opa, duas perguntinhas aqui, aqui, aqui. Tchau, Valso. Valeu, tchau, Cauã. Foi, primo. Primo do João, beleza? Até mais, gente. Ó, a mãozinha aqui, ó. Beleza? Fui! Hein, Valso? Peraí. Volta, para aí, fala aí. Fala, Rafa. É, as minhas aulas, elas estão todas completas. Em inglês e espanhol. Só que eu não sei se você recebeu. Não, não. Se tá completo lá, eu sei. Eu tenho o mesmo acesso que você. Então, se tá perfeito lá, tá de boa. Tá tranquilo. Às vezes, o aluno posta e ela some. Aí o aluno manda por e-mail. Porque esse novo site aí, o 2.0, tá em fase ainda de adaptação. Mas se você postou, você está lá, perfeitão, eu já recebi. Aí eu só vou dar a nota, tá tranquilo. Tá. Valeu. Obrigado. Valeu. Tchau, gente. Fui! Tchau.